Jornalizando em um minuto e uns quebrados. As principais notícias do dia em destaque agora. Olá, nobríssimos! Estamos de volta invadindo o seu finalzinho de tarde com mais uma edição do Jornalizando em um minuto e uns quebrados, edição extraordinária em live com música e a participação especial de Adriele Vitória, com as principais notícias do dia de hoje. E vamos começar com informação importante e boa. A vacina contra a Covid-19, produzida pela empresa de biotecnologia americana Moderna, gerou resposta imunológica em todos os 45 participantes do primeiro teste em humanos. As informações são do jornal Folha de São Paulo. O resultado foi publicado na revista científica The New English Journal of Medicine. De acordo com o artigo, anticorpos neutralizantes da Covid-19 foram detectados por dois métodos em todas as pessoas imunizadas. O ex-ministro Gedel Vieira Lima deixou o Complexo da Mata Escura em Salvador no início da tarde desta quarta-feira, 15. De acordo com informações do G1, o político saiu da unidade por volta das 13 horas. Gedel cumpre prisão preventiva, apesar da pena de 14 anos e 10 meses por lavagem de dinheiro e associação criminosa. A saída do ex-ministro da prisão se dá após conversão da pena para prisão domiciliar temporariamente, com uso de tornozeleira eletrônica. A decisão foi tomada pelo presidente do Supremo Tribunal Federal, STF, ministro Dias Toffoli, ao julgar um pedido de defesa do político baiano na noite desta terça-feira, 14. E o presidente Jair Bolsonaro e dois filhos dele, o vereador do Rio de Janeiro, Carlos, e o senador Flávio, foram vítimas de uma fraude envolvendo compras em seus cartões de crédito, com valores estimados em 290 mil, na gigante do varejo chilena Falabella.com. O golpe teria acontecido no início de junho, logo após hackers que se identificaram como pertencentes ao grupo Anonymous Brasil terem vazado dados pessoais do clã Bolsonaro, de aliados e de ministros. O PIS/PASEP 2020-2021 começa a ser pago amanhã, 16, para trabalhadores com direito ao abono salarial nascidos em julho, PIS, ou com benefício final, o PASEP. A data é válida para os beneficiários que não forem correntistas da Caixa ou do Banco do Brasil, cujo dinheiro já foi creditado diretamente na conta. O calendário de saque vai até o dia 30 de junho do próximo ano. Neste caso, no caso do PIS, destinado aos que atuaram no setor privado, os pagamentos são feitos de acordo com o mês de nascimento do trabalhador. O PASEP, para servidores públicos, a ordem é seguida pelo número final do benefício. E vamos dar uma pausa para respirar. Fique com louvores ao Senhor. Aproveitar para mandar um abraço para a querida Beth Costa, também para minha irmã Daisy. Tem alguém escondido aqui também, Tamires Ciani, um beijo todo carinhoso para vocês que estão ao vivo. Mande aí sua mensagem, diga como é que está o som desta live extraordinária de notícias e música no final da tarde. Vim para prostrar-me, vim para dizer que
És meu Deus, és totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. E sobre todos tu és exaltado, entronizado nos céus. Humildemente viestes à terra, se entregou por amor. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus. Totalmente digno, és maravilhoso para mim. Obrigado aí pelo feedback. Boa tarde, Beth. Como é que estão as coisas aí, se eu não me engano, em Vale das Pedrinhas? Manda um abraço aí para a Beatriz. É Santa Cruz, né? Tô cheio de tudo. Não saberei quanto custou ver meus pecados lá na cruz. Não saberei quanto custou ver meus pecados lá na cruz. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer-te que és meu Deus. És totalmente amável, totalmente digno, és maravilhoso para mim. É isso, Santa Cruz. Vamos voltar com mais informações para você. Cadê a nossa vinhetinha? Cadê o você da mesa de som? Jornalizando em um minuto e uns quebrados. As principais notícias do dia em destaque agora. E a escultura de uma manifestante negra com o punho erguido foi instalada nesta segunda-feira, ou melhor, nesta quarta-feira, dia 15, no lugar de uma outra estátua de um mercador de escravos do século XVII, após esta ser derrubada por manifestantes antirracistas na cidade portuária de Bristol, na Inglaterra. A estátua de Edward Carleton, que fez fortuna comercializando escravos da África Ocidental, foi derrubada e atirada no rio da cidade inglesa no mês passado, durante protestos contra a morte do norte-americano George Floyd, um homem negro sob custódia da polícia na cidade de Minneapolis. O prefeito ACM Neto anunciou hoje 15 a entrada de Castelo Branco e Águas Claras na lista de bairros com medidas restritivas em Salvador. Determinação passa a valer na sexta-feira, 17, e tem prazo inicial de 7 dias. O gestor informou ainda a prorrogação pelo mesmo período das restrições em Fazenda Coutos, Liberdade e Nordeste de Amaralí. Além disso, as ações serão encerradas no Cabula, Cabula 6, Resgate, Tanqueiro Neves, São Cristóvão, Centro Histórico, Salamandaia e Pernambuco. E o presidente Jair Bolsonaro sancionou hoje, dia 15, com vetos, o novo marco legal do saneamento básico no país. A medida deve abrir mais espaço à atuação de agentes privados e atrair investimentos no setor. Segundo o Palácio do Planalto, o presidente vetou 11 pontos do projeto, alguns deles a pedido de lideranças do Senado. Parte dos vetos
faz parte de um acordo construído pelo líder do governo na casa para evitar que a proposta voltasse para a Câmara. A Universidade Federal da Bahia, UFBA, pode não retomar com as atividades presenciais em 2020. E na contrapartida, a instituição deverá oferecer um semestre acadêmico suplementar com aulas remotas online, seja com componentes curriculares como complementares de ensino, pesquisa e extensão. A proposta foi elaborada pela administração central e apresentada ao Conselho Universitário da UFBA, que decidirá pela aprovação ou não do plano. E a FIFA divulgou hoje, dia 15, o primeiro esquema da agenda de jogos da Copa do Mundo 2022, que será realizado no Catar. No próximo Mundial, a fase de grupos terá 4 jogos por dia e acontecerá em menos tempo, em 12 dias. A abertura do Mundial ocorrerá no estádio Al Bayt, que chama a atenção pelo seu formato inspirado nas tradicionais tendas árabes. A primeira fase da Copa, que geralmente conta com 3 partidas a cada dia, passará a ter um jogo a mais em cada data. Vamos de música? Mandando um abraço antes para o meu querido colega jornalista Sheldon Montalvão. Grande abraço, meu irmão. Vamos de música daqui a pouquinho. Chegamos com o último bloco de notícias na edição especial do Jornalizando em 1 Minuto e Uns Quebrados em Live. Oh,
Jornalizando em um minuto e uns quebrados. As principais notícias do dia em destaque agora. Retificando não, reforçando boa noite a todos vocês que estão ao vivo em nossa live nesta quarta-feira, 15/7/2020, depois de uma tarde linda, chegamos com notícias, informações e música para vocês. Mande aí suas informações, suas mensagens pelos comentários. E você que vai assistir depois gravado, você pode assistir também lá no YouTube, jornalizando.com/... Sai jornalizando não. É jornalizando o canal Baidantinhas. Vamos com notícias, vamos de esporte. O Bahia anunciou no início da tarde desta quarta-feira, 15, a renovação de contrato do goleiro Douglas. O arqueiro, que tinha vínculo até o fim do ano, assinou até dezembro de 2022 com o Esquadrão de Aço. Um estudo realizado por especialistas das universidades federais de Campina Grande, São Carlos e Santa Catarina, juntamente com pesquisadores do INIP e da UNESP, mostra que mulheres grávidas no Brasil são as que mais morrem por conta do novo coronavírus. Notícia triste, né? Vamos voltar com esporte para notícias mais agradáveis. O Vitória cedeu 3 jogadores por empréstimo ao Jacuipense. O zagueiro Jorge Fiuza, o lateral direito Marcelinho e o volante Matheus Farinha ficarão no Leão Grenar até o término da Série C. Todos têm 21 anos de idade. Luciano Cortizo, diretor do clube de Riachão de Jacuípe, confirmou o acerto. O trio rubro-negro integrava a equipe sub-23 que estava disputando o Campeonato Baiano. A categoria foi desfeita por conta da pandemia do coronavírus. Alguns atletas foram colocados no mercado e outros incorporados ao elenco principal e ao sub-20. E agora você tem boa notícia, né, Adriele Vitória? Sim, boa notícia. O número de recuperados da Covid-19 supera casos ativos em Salvador. O quantitativo de curados pela Covid-19 é quase o triplo que o número de casos ativos em Salvador. De acordo com dados da Secretaria Municipal de Saúde, SMS, a capital baiana tem 21.439 pessoas recuperadas, enquanto outros 7.792 indivíduos encontram-se com vírus ativo em isolamento domiciliar ou hospitalar por conta do agravo. Jornalizando em um minuto e uns quebrados. As principais notícias do dia em destaque agora. E a última notícia do dia também falando de esportes é o que o Jacobina ingressou com uma ação no Tribunal de Justiça Desportiva do Futebol da Bahia, TJDFBA, pedindo a suspensão do reinício do Campeonato Baiano. Na noite da última terça-feira, dia 14, a Federação Baiana de Futebol, FBF, divulgou a tabela da 8ª e 9ª rodadas marcadas para os dias 23 e 26 de julho. O vice-presidente Rafael Damasceno confirmou o processo e ainda disse que o Jequié da Chapada não estará em campo para a reestreia na competição contra o Doce Mel. Uma das alegações do Jacobina na ação, que abriu no Tribunal de Justiça Desportiva do Futebol da Bahia, pedindo a suspensão do reinício do Campeonato Baiano, é que as cidades de Feira de Santana e Jacobina estão em regime de toque de recolher. A Princesa do Sertão teve a medida decretada a partir da última terça-feira, dia 14. A cidade próxima a Salvador abrirá o jogo do Jegue da Chapada contra o Doce Mel no dia 23 de julho, na outra quinta, na Arena Cajueiro. Juazeiro também adotou essa restrição e vai receber uma partida. Das 10 equipes participantes do Baianão, apenas as que treinam nas cidades de Salvador, Vitória e Jacuipense e Vitória da Conquista, onde o time de nome homônimo vai receber o Jacobina,
no dia 26 de julho, um domingo, não enfrentam medidas mais duras de restrição. Os estádios de Pituaçu e Barradão, na capital baiana, também vão receber partidas nas duas rodadas que encerram a primeira fase. E nós vamos ficando por aqui em mais uma edição extraordinária do Jornalizando em um Minuto e Uns Quebrados, live com música e a participação de Adriele Vitória. Oi, gente, é um prazer estar aqui com vocês novamente. E um beijo para todos e uma boa noite. É isso aí, uma excelente noite para todos. Até a próxima oportunidade. Vamos encerrar louvando ao nosso Deus. E até mais. Ficou marcada no momento na minha vida, não faz muito tempo. Vem viajar no azul do mar. Yeah. Tudo vai dar certo, vai passar. Acredite. Não deixarei de dizer que o Senhor é meu bom pastor. Ao fim de adoremos porque Ele é o nosso Deus. Reggae now, natureza tão linda, beleza tão bela. Mas então, em uma só voz eu convido você pra cantar. Vamos ficando por aqui, mandando um abraço mais uma vez aí para minha querida irmã Deise Dantas, para o meu colega Sheldon Montalvão, a Ediana Pinho, Tamir Inciane, Jorge Pita, Beth Costa, Andréa Macedo. Um grande abraço a todos, um abraço para você que vai assistir depois de gravada e até mais.